Oi, rapaziada, tudo bom com vocês? Gente do céu, eu tô bom, tô me sentindo finíssimo e glamouroso, querida, porque hoje eu vim aqui para reagir às roupas do Met Gala lá nos Estados Unidos. Nem sei se é nos Estados Unidos, na verdade, eu tô falando sem saber fubá. Eu só sei que é um baile de gente chique que nós nunca vamos pôr o pé na nossa vida. Primeiro, porque nós não somos convidados. Segundo, porque nós não teria traje pra ir. E terceiro, fubá, olha pra minha cara. Se eu chegasse lá com essa cara, com esse aspecto, a turma ia pensar que eu fui lá buscar lavagem. A turma ia falar, show menino, o caminhão do porco tombou na rua de trás. Ai que vergonha, fubá do céu, vocês sabem, né? Aonde que rico põe a mão, pobre não põe o pé. Mas nós pode olhar, nós pode reparar na roupa dos outros. É, eu sei que é isso que vocês gostam, conheço a raça dos vocês. Mas fubá, antes de nós começar a olhar então esse baile chiquérrimo que nós nunca vamos na nossa vida, se inscreva, fubá do céu. Eu vou ficar tão feliz se você se inscrever. Não assista esse vídeo clandestino, não é justo. É a mesma coisa de entrar na festa de ratão, escondido sem a turma convidar. Quem já tá inscrito? Aperte joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Daí o YouTube vai entuxar mais vídeo no celular de vocês. Aperte o sininho também pro YouTube avisar vocês se tem vídeo novo. E vamos que vamos, querida, que hoje eu quero entrar pro meio da festa. Ai, meu labirintite. Ai, essa daqui eu já não gostei, não. Eu pensei que era aquela mulher do filme do Alto da Compadecida. Não parece, fubá? A Nossa Senhora que aparece no final do filme, né? Com a Fernanda Montenegro, querida. Talvez é a Fernanda Montenegro que entrou na fonte da juventude, ficou 60 anos mais nova e foi pra festa, ó. Na cara e na coragem. Gente, essa é Beyoncé? Ah, não. O que tá escrito aqui é a Ciara, não sei quem que é a Ciara. Eu conheço a Ciara, aquela lá da Fátima Bernardes, mas a Ciara não. Olha, gente, a roupa dela é daquela jogadora de futebol americano, né? Mas olha, eu vou falar bem a verdade pra vocês. Se eu usasse uma roupa dessa, com dois buracos assim, um de cada lado, me caía os culotes pra fora, que a turma ia bater os olhos de longe e pensar que era a bochecha do Fofão. Eu jamais, querida, poderia usar uma roupa dessa. Quando eu visto de mulher, eu tenho que estar tudo amarrada na cintura. Mas ela tá linda. Olha essa daqui, tá vestido de eguinha pocotó, né? Mas até que legal a roupa dela, mas gente do céu, se der uma briga nesse lugar, um tiroteio, pegar fogo, ela sai correndo, a turma pensa que é uma égua que tá passando, a turma monta no lombo dela, perigoso bater nela com chicote pra fazer ela correr ainda. A hora que ela chega lá fora, tem umas 17 pessoas montadas numa carroça improvisada que arrumaram, laçaram ela e fizeram ela puxar. Olha essa safada, fubá do céu. Quem que é essa mulher? Ela pegou o tapete da sala de alguém, colocou no lombo, pensou que era o Jiraiya misturado com o Super-Homem e foi pra festa. Não gostei dessa roupa não, mas de jeito nenhum, querido. Agora, se eu tivesse nessa festa e desse essa tarde a briga que eu falei, a primeira coisa que eu ia pegar era esse tapete pra colocar no meio da minha sala. Não, essa sinceramente, fubá, não gostei. Essa realmente tá usando uma capa de bujão de gás. Olha ali da cintura pra baixo. Se você levantar a saia dela, querida, toca até a musiquinha do gás, aquela que passa na frente da sua casa. Não gostei dessa, não. Ué, mas essa mulher não vai pôr a roupa? Tá pelada, querida, foi só na renda. Esse bicho não sente frio, né? Mas ela tem corpo pra isso, né, fubá? Vai nós desse jeito, você vê o que acontece. Nossa, a turma em vez de tocar, acho que ele chega a surrar nós. Isso, olha lá, chegou Judas, vamos maiar Judas. Ah, senhor. Nós saímos da festa roxa, querido. Era que é só vergão e bordoada. Olha, gente, ele foi de Cavaleiro do Zodíaco. Olha a roupa que ele foi. Será que pode deixar entrar a gente assim lá? Ele deve estar achando que ele foi salvar a Atena, né? Olha essa aqui, tá achando que é a Espada da Justiça, né? A Xirra que calara a boca. Olha essa, que belíssima, fubá do céu. Eu gostei dessa mulher, não sei quem que é ela. Mas o cabelo dela parece que a vaca lembeu, né? Lembeu com tudo pra trás ainda. Ai, essa tá belíssima, fubá. Eu gostei. Ela tá com um pouco de algodão doce na barra do vestido, mas não deixou de tá bonita. A unha foi feita no mesmo lugar que a Alcione faz, né? O tamanho daquilo. Que é bom que se ela roubar uma briga, ela dá uma unhada na cara de alguém ali. É uma só. Ai, esse homem não gostei, não. O que que significa essa roupa? Parece que ele pegou aqueles lençol de elástico que não há quem dobre, jogou por cima do lombo aqui, ó, e beijo, beijo. Foi pra festa. Não gostei da roupa dele, não. Ai, essa mulher que chique. Essa eu adorei, fubá do céu. Parece que a Iemanjá saiu do mar e foi direto pra festa, né? Cheirando peixe sim, mas cafona jamais. Olha, ela tá chiquérrima. Ah, essa mulher de cor-de-rosa eu gostei também. Me bateu uma inveja dela agora, que se eu colocasse essa roupa cor-de-rosa que ela tá, eu ia ficar parecendo aquelas bonecas de pet shop. Pra não falar boneca de sex shop, né, querido? Porque esse aqui é um canal de família. É sim, fubá! É o canal louco de família. Quem que é? Ah, e essa Arya Stark lá do Game of Thrones, né? Gente, mas
mas eu gostei, mas ao mesmo tempo não gostei, não sei. O cabelo dela acho que não deu jeito. Daí ela falou assim, meu Deus, faça alguma coisa. Embebedaram no gel assim, ó. Puxaram pra cá, beliscaram mais uma franjinha e ficou desse jeito, querida. E ela foi na cara e na coragem, mas gostei dela. Ó essa daí, a Rosa do Pequeno Príncipe que cresceu e foi pra festa, né? Abandonou ele lá no cometa que ele mora, no planeta, no meteoro da paixão, sei lá o que ele mora. Ai, mas esse vestido tá belíssimo, né, Fubá? Adorei. Quem que é essa aí, a Débora Seco? Não é ela, mas gente, parece muito com ela, a Débora Seco, né? Essa mulher, no caso, é a Débora Molhado. Olha essa que chique também. Eu não faço ideia de quem que seja. Mas uma dessa eu convidaria pra ser madrinha do meu casamento, querida. E se ela levasse jogo de copo, eu mandava ela voltar pra trás, que nem o Michael Jackson. Ai, que mulher chiquérrima. Essa eu gostei. Olha que vestido, gente do céu. Se eu tivesse um quadril, eu ia adorar vestir esse vestido. Mas se eu colocasse, o meu ia ser reto, assim, ó. Ia parecer um funil usando o vestido. Ó, o Justin Bieber foi com roupa de samurai, fubá do céu. Ah, se eu fosse a turma, eu não convidava mais. É muito relaxo. Nossa, que mulher chique, chique, chique. Quem que é essa, senhor? Olha só essa gargantilha dela, querida. Paga 12 meses de aluguel da nossa casa. Ainda leva de brinde um videocassete. Ai, adorei. Olha essa daí, toda amarrada. Deve ter se envolvido numa briga, né? Rasgaram toda a roupa dela. Eles foram pegando tilanga por tilanga, assim, ó, dando nó aqui, dando nó aqui. Gente, mas foram dando nó até... Olha, não vou nem falar até onde foram dando nó. Mas tá toda amarrada, querido. Tomara que seja nó de marinheiro, né? Porque se ela tossir, arrebenta tudo. Sai tudo a teteira pra fora. Olha essa que bonita também, fubá. Esse vestido eu gostei. Essa mulher tá elegantíssima. Se bem que se der a briga também, a hora que ela for correr, a turma gruda ela pelo rabo da saia e puxa, ela vai sair só com calcinha, sutiã e sapato na porta da festa. Ah, e essa eu não gostei não, fubá. Tá estranha. Parece que ela pegou uma meias calça daquela de arrastão que vende no catálogo da Avon, puxou até assim o peito, arrancou o bigode da cara de um gaúcho, pôs aqui pra esconder a Parmalat e foi pra festa. Ela é bonita, mas não gostei da roupa. Ah, e essa daí matou um corvo pra pôr no lombo, né? Ah não, quem que é essa aí? Ai, a Jennifer Lopez. Ai, gente, eu não posso falar mal da Jennifer Lopez. Eu gosto dela. Mas não gostei desse chapéuzinho de cafajeste dela, não. Olha essa mulher, que belíssima, fubá. Parece que ela colocou um vestido preto assim, daí passou cola no vestido, rolou na plantação de margarida e foi pra festa. Olha que chique, adorei. Não sei quem que é ela. Meu Deus, uma roupa feita com hóstia. Olha, fubá, foram colocando uma hóstia grudada na outra até fazer o vestido dela. Ficou belíssima e abençoada, querida. A Sininho deve ter escapado do Peter Pan, né? Que tá a cara da Sininho. Só que é uma Sininho meio troncha, né? Que a asa tá de um lado só. Deve ser uma Sininho belda. Mas tá bonita também, fubá, gostei. Meu Deus, olha esse vestido, querida. Só no diamante, só no strass. Deve ser caríssimo. Eu só não coloco um vestido desse porque eu não tenho lingerie adequada pra pôr por baixo. Mentira, fubá. Se eu colocar um vestido desse, querida, a turma vão achar que colocaram capinha de strass em cima do bujão de gás e é eu. Mas ela tá belíssima. Senhor glorioso, que roupa que é essa, meu Deus? Nenhuma árabe daquelas que só pode ficar com o zoinho pra fora e é vestida assim numa festa. Sabe o que que tá parecendo, fubá do céu? Aqueles bichos que tem no Harry Potter, como que chama? Orientador, como que era? Ai, como que ela do bicho? Aquele que se olhar ele chupa sua alma. Como que é o nome? Dementador. Ela tá puro dementador. Se uma mulher dessa aparece de noite aqui no meu quarto, a hora que eu estiver dormindo, eu falo, eu falei, meu senhor Jesus. Espectro patrono. Ai, tá muito feia. Não gostei, não. Devia estar de mal com a vida quando decidiu ir na festa, né? A outra achando que é Nossa Senhora, né, querida? Quem que é essa mulher? Tá vestida de Nossa Senhora, vai estar com uma cara de quem tá reparando nos outros. Olha lá, ó. Ela tá bem na hora que ela tá olhando no pé. Deve ser alguém que não fez a unha, né? Gente, ó, esse vestido de arara. Mas a mulher não penteou o cabelo pra ir? Olha lá, ó. Tem que passar alguma coisinha, tem que fazer um cachinho bonito. No mínimo jogar um brilho ali pra não dizer, né? Tá igual meu cabelo quando eu acordo? Ah, não. Não gostei. Eu acho que ela devia fazer um penteado, alguma coisa. Olha essa menina, como que é o nome dela? Parece que ela só pegou uma cortina roxa daquelas mulher que lê a mão, que lê a sorte, que lê a carta. Amarrou na cintura, querida, pôs um topinho da mesma cor e foi pra festa. Ó, o cabelo também não fez um penteado, gente do céu. Esse povo tem que fazer um penteado. Deve ser amiga da outra, né? For do jeito que tava. Ai, ah, essa eu gostei, ó. Tá vendo, fubá do céu? Essa fez o penteado, colocou uma fivela de cinto aqui na cabeça. Olha que vestido bonito. Tá parecendo uma taça de leite, né? Adorei a mulher. Gente, eu iria vestido assim facinho. Se bem que jamais
mais. Aqueles partilhos iam entrar em mim, né? Ai, essa eu não gostei, fubá. Eu não sei quem é. Mas, ai, tá estranha. Ela só tava de calcinha, decidindo ir pra festa. E ela é uma mulher pequena, ela pegou um roupão GGX, deu um nó aqui e foi pra festa também. Ai, eu não deixava nem entrar. Falar, querida, a sauna é do outro lado da rua. Quem que é essa? A Rihanna? Gente do céu, eu não posso falar que a Rihanna tá bonita. Não tá. A Rihanna é bonita, mas esse vestido, Jesus Cristo. Que tá acontecendo no Brasil? Parece que só pegou um pano preto, enlhou assim, deu duas passadas no corpo e foi pra festa acreditando no amanhã, né? Ah não, desse jeito eu não gostei, fubá. Ah, e essa eu não sei se eu gostei, fubá do céu. Tá meio futurista, mas tá meio assim. Se eu ver bem de longe, eu penso que é uma coxa de frango que tá enlhada no papel alumínio pra assar. Ah, e essa tá bonita, fubá. É uma roupa totalmente diferente. Quem que é essa mulher, Jesus? Eu só não gostei do chapéu. Você vê que ela tá usando um chapéu e ela vai pôr o chapéu a qualquer momento. Vai tirando o chapéu. Olha que roupa bonita. Parece que sentou um monte de borboleta em cima dela. Deve estar salgada, né, querida? Que borboleta gosta de lamber sal. Ah, não. Essa tá bonita, fubá. Tirando essa dália que ela pôs aqui no pescoço, tá louca de linda. Eu só tirava a dália, colocava ali no arbusto ali atrás. Gente, tá muito bonita. Essa eu gostei. Não, essa tá estranha. E essa é outra que não penteou o cabelo também. Só repartiu no meio. Esse povo não faz penteado, gente. Eles gastam na roupa. Depois não tem dinheiro pra ir no cabeleireiro mandar pentear. Só pegou com a escova, vó, e foi puxando. Que desembramou. Que não desembramou, ficou na ponta. Até que é só nó. E a roupa eu achei... Nossa, deve ter um calor. Ah, eu achei estranha essa roupa, sinceramente. Eu não sei. Não gostei, não. Olha essa que bonito o cabelo. Ela fez um penteado, mas na roupa, fubá do céu. Tá estranho. Eu não sei o que significa. Será que eu não entendo de moda? Será? Olha a roupa que eu tô usando. Mas, ai, fubá, não gostei, não. Tá uma calça larga da Adidas com a blusinha que ela pegou da mãe, que a mãe tá uma parecida com essa. Olha essa mulher. Ela tá linda. Só que a roupa dela tá estranha, fubá do céu. Não sei o que quer dizer. Eu, faz tempo que eu larguei do dono da CCAA, já esqueci meu inglês. Mas eu não sei o que significa essa roupa. Mas ela se preocupou em pentear o cabelo. Veja, ela tava penteando esse lado aqui. Daí o Uber buzinou na frente da casa dela. Não deu tempo. Ela só pegou o que tava aqui pra trás, jogou na frente e foi. Com o cabelo molhado, pingando colene, querida. Mas chegou na festa. Olha a Anitta que arrasa. Arraso, gente do céu, mas quem que convidou a Anitta? Não convidou eu? Nossa, a Anitta tá louca de bonita, gente. Só essa gargantilha dela já dava pra pagar minha conta de água e luz por 3 meses. Já pagava aquele talão que tá vencido ali. Adorei a Anitta também. Gente, esses foram os trajes da festa, então. Da próxima vez, quem sabe eu não vou fazer a cobertura da festa. Nem que seja pra turma me cobrir na paulada lá, né? Mas um dia eu vou, quem sabe, né, fubá? Adorei reparar nas roupas junto com vocês. Eu sei que vocês gostam de reparar, que vocês são uma raça de reparadeira também. Aqui embaixo tem playlist com um monte de vídeo pra vocês verem também. Dê uma olhada. Aqui do lado tem 2 vídeos pra vocês dar uma olhada também, como quem não quer nada. Muito obrigado por me assistir até aqui, fubá. E sorria sempre. Você pode não ter roupa pra uma festa, fubá. Mas no primeiro casamento, cupom com carne que a turma convidar nós vamos. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.